Esse daqui é o novo mouse da Apple Maker, o Click. Um mouse que tem um design minimalista e gamer ao mesmo tempo. Bora conferir. E finalmente a Apple Maker mandou esse carinha aqui pra mim. E assim como todos os produtos da Apple Maker, não poderia ser diferente a embalagem desse. Bem protegido, sem nenhuma avaria na sua caixa. E já na abertura da caixa você percebe que é um produto premium, porque a Apple Maker impressiona desde a abertura do produto. O mouse vem super bem embalado e olha esse acabamento, sério, além de minimalista, ele é muito lindo. E na caixa vem tudo o que você precisa: cabo USB-C, manual, dongle 2.4 GHz, adesivos para gripe do mouse e tudo no capricho. Ah, e olha só, apenas 57 gramas, leve demais, ideal para quem joga FPS. E se quiser garantir o melhor desconto, comenta, clique que eu te envio.